Daqui que tá. Vem, Gabi. Fala aí, galera. Boa noite. Eu sou a Dione. A gente queria aí primeiro pedir desculpas pela demora. A gente teve um probleminha aí com o link. A gente vai estar esperando a galera entrar, tá bom? Um tempinho, 5 minutinhos. Tá todo mundo vendo esse novo link que a gente acabou de enviar ali no, na plataforma do WhatsApp e a gente já começa. Esperando a galera tá entrando. Vamos ver aqui quando é que tem. Bom, a galera tá entrando, acho que a gente pode ir se apresentar, né? Enquanto vai todo mundo chegando, a gente pode fazer essa apresentação também depois pra galera. Vou começar por mim, eu vou usar de olho. Meu nome é Tessa, eu sou parte recrutando na B2W. Então, eu trabalho, sou parte recrutando de toda a parte de tecnologia, seja desenvolvedor, desenvolvedora, cientista de dados, engenheiros, e, enfim, todas as outras áreas, PO, web designer, UX, e também cuido dos meetups da companhia. E aí, pessoal, tudo bom? Meu nome é Felipe, eu sou um dos tech recruiters do Bilt também, cuido de vagas de tecnologia no geral, então vocês vão estar sempre me vendo aí pela rede, se quiser me adicionar para conversar comigo, entender um pouco mais sobre as vagas, estamos aí para conversar, beleza? Sim, vai Camilo ou vai Gabi? Pode ir, Gabriel. A gente tinha um slidezinho de apresentação, mas a gente já se apresenta dando um spoilerzinho. Então, gente, eu sou a Gabriele, eu trabalho na B2W como desenvolvedora back-end, trabalho mais com Python, já estou na companhia já há uns 2 anos e um pouquinho. Estou na graduação ainda em construção, processo, um dia me formo, ciência da computação. E é isso, espero ajudar contribuindo com vocês aqui um pouquinho no conhecimento também. Boa noite, galera. Eu sou a Camila Santos. Eu sou desenvolvedora back-end Java pleno na AME Digital. Eu sou bacharel da Ciência da Computação, formei ano passado pela Unip. E também sou coorganizadora da Perifa Code e de outras comunidades. Espero poder, junto com a Gabi, dar uma luz para vocês da área de back-end. Agora o Felipe vai contar assim, um pouquinho mais da companhia, da B2W, até para vocês saberem, assim... Com quem que vocês estão falando, né? Quem é essa galera, né? Quem é essa empresa? E é isso. Show de bola. Vou compartilhar minha tela aqui com vocês. Então, vamos lá, pessoal. Falando um pouquinho sobre a B2W. Começando um pouquinho, cara, é legal a gente falar sobre o nosso lema, né? Que a gente hoje está motivado e... uma meta de gerar cada vez mais e melhorar cada vez mais a experiência com o nosso cliente. Então, a gente tem 3 pontos que são parte do nosso lema. E esses pontos são tudo, a toda hora, em qualquer lugar. Tudo quer dizer que a gente quer vender de tudo. A gente quer vender do alfinete ao foguete na nossa plataforma, a toda hora que a gente quer estar disponível e melhorar e ampliar a nossa disponibilidade para estar vendendo a qualquer hora para vocês. E em qualquer lugar... a gente está sempre buscando entregar nossos produtos e serviços onde o cliente desejar, seja isso com estratégias de O2O, retirada indo na loja, entregas mais rápidas e assim por diante. Falando um pouquinho sobre a evolução da B2W,
A história da B2W começa lá atrás, em 99, quando a Lojas Americanas investe no e-commerce e cria americanas.com. Em 2005, a gente tem um marco que é a aquisição da Shoptime. E em 2006, a fusão da americanas.com com a Submarino, formando então a B2W, companhia digital. Em 2011, a gente passou a fazer a integração das plataformas. Então, as plataformas das três marcas foram integradas. Em 2013, a gente começou um plano de crescimento acelerado com foco no cliente. Então, para esse planejamento, para essa estratégia, a gente fez a aquisição de 10 empresas de tecnologia, 3 empresas de logística e focou cada vez mais em estar próximo dos clientes. De 2017 a 2019, a gente já focou com um plano de geração de caixa. Então, o que que significa? A gente passou a investir mais no modelo híbrido, que é vender produtos comprados pela gente, ou produtos que são vendidos por parceiros que vendem através da nossa plataforma, bem como crescer cada vez mais com o nosso marketplace. Em 2018, a gente teve a criação da AME e da Let's. A AME é a carteira digital que quem não tem eu aconselho muito a ter, porque ela dá muito cashback, vira e mexe, tem promoções bem legais. Quanto ao Let's, o Let's é a nossa plataforma de ativos logísticos, então cuida de toda a parte logística da companhia. E aí, explicando um pouco mais sobre as marcas, a gente tem hoje quatro grandes marcas, são elas americanas.com, que já foi eleita 8 vezes consecutiva como Top of Mind. A gente tem a Submarino, que é referência em tecnologias, livros, jogos. Tem a Shoptime, que é o primeiro canal de TV home shopping da América Latina. E a Sobarato, que é o outlet da americanas.com e funciona muito com uma lógica de logística reversa. E aí, sem mais delongas, a gente tem aqui a nossa página de carreiras. Então, se vocês quiserem, depois dê uma olhadinha lá, tem como ver por esse QR Code. Tem aqui também o link da nossa página, que é b2w.gup.io. Então, lá vocês podem encontrar um pouco sobre as vagas que estão abertas hoje. E caso não estejam no perfil de vocês, me chamem no LinkedIn que a gente pode conversar e ver oportunidades futuras. Beleza? E é isso, pessoal. Na nossa última live, né, a gente também teve um probleminha técnico, né, e acabou que a gente não conseguiu realizar o sorteio, né? Para quem não está sabendo, a cada final de live, né, de encontro, a gente sorteia uma call de mentoria de carreira com as nossas palestrantes. Semana passada a gente teve uma live de falando mais sobre front-end, né? A trilha inicial da carreira de quem quer ser desenvolvedora front-end com a Hillary e com a Fabi. E ficamos devendo isso. Então agora, né, a gente vai fazer esse sorteio, né, ou seja, o sorteio da live anterior. E fiquem ligados, porque no fim dessa, a gente vai fazer o dessa. Eu vou compartilhar a minha tela com vocês. Tá? Aqui são as pessoas que responderam ao nosso formulário de satisfação. Então, a gente vai sortear por e-mail, justamente para não correr o risco de ter algum nome repetido. Tá? Então, são dois ganhadores ou ganhadoras. Aí, vamos ver aqui quem são dessa vez. Rodrigo e Raquel. Tá, então o Marco Aurélio Rodrigues e a Raquel são os ganhadores dessa vez. A gente vai. Só um segundinho. A gente vai enviar para vocês essa semana, tá? Ainda um e-mail, passando também o contato da Hillary, ou da Hillary ou da Fabi, tá bom? E elas vão. E vamos agendar também com vocês a chamada de mentoria de carreira. E é isso. Boa palestra para vocês. Tenho certeza que o papo com a Camila e com a Gabi vai ser excelente. Bom, e antes de falar do back-end, vamos fazer a apresentação do Paper Code rapidinho, né? Compartilhar aqui minha tela.
Bom, acho que a maioria que já conhece a Perifa Code já deve ter ido a algum meetup nosso, presencial, ou assistiu a algum meetup online. Mas, basicamente, o que é a Perifa Code? Nós somos a comunidade que visa levar a periferia para o mercado de tecnologia. É tipo pique-esconde, a gente foi lá, viu que dá para chegar e quer trazer os amigos para conseguir também. A Perifa Code, sim, Camel Case, quer trazer o jeito resolvedor de problemas da periferia para o mundo da tecnologia. Reunimos em um grupo na internet pessoas oriundas das periferias espalhadas por todo o Brasil para falar de mercado de tecnologia. Realizamos eventos em diversas empresas, universidades, escolas e centros culturais no asfalto e na favela. Nos fazemos visíveis, capazes e referências no que fazemos, contrariando a máxima que insiste em dizer que não contratam porque ninguém se candidata. Quem pode participar dessa comunidade? Se você mora ou veio de periferia, ou você não mora, mas você quer tipo, contribuir com essa iniciativa, e se você se interessa por tecnologia, a Perifa Code é para você. Começamos em março de 2009, já tivemos diversas iniciativas. Somos intolerantes a qualquer intolerância. Espalhamos informação por onde passamos, fazemos parceria com vários coletivos, comunidades, empresas, como a B2W está aqui com a gente, como o último meetup presencial que foi na AME, e pessoas que criam conteúdo gratuito de qualidade. Através desse conteúdo, promovemos discussões, grupos de estudo e rodas de conversa, fortalecendo o conhecimento. Somos periferia, portanto, nossas resenhas, músicas, gírias, vivências, sotaques são muito respeitados e valorizados por aqui. Aprendemos que para fazer o que fazemos, não precisamos deixar de ser o que somos. Essas são nossas redes sociais, a maioria está como arroba Perifa Code, e acompanha os próximos eventos dessa série Starting Tech e todos os próximos eventos da Perifa Code. E agora vamos falar já do meetup já, só o back-end. Bora lá, você vai compartilhar aí, né, Camila? Isso. Olá, share screen. Pode começar. Beleza. Espero que o áudio esteja legal, porque a gente tem um delayzinho na hora de transmitir, então espero que vocês estejam ouvindo bem, qualquer coisa vocês falam aí no chat, que a gente tenta ajustar aqui do nosso lado. Mas a gente vai falar um pouquinho da jornada como dev back-end, né? Que é o nosso cargo atual e a nossa vivência que a gente trabalhou no momento e experimentou. A gente já falou um pouquinho de quem nós somos, mas uma coisa que eu esqueci de citar é que eu tenho tentado escrever um pouco mais, principalmente sobre coisas técnicas, estou escrevendo um pouquinho sobre uma série de testes, então tem lá um link para o meu dev. Se quiserem acompanhar, rede social, contato, tirar dúvida, fiquem à vontade também para interagir com a gente. Quer falar de novo? Aqui também tem o meu DevTool, que eu escrevo alguns artigos também. Eu e a Gabi, a gente escreve muito para o blog da Makers Code, que é outra comunidade que a gente faz parte, no DevTool, bastante artigos técnicos para vocês. Como eu já disse antes, eu sou Dev Backend na AME Digital e sou formada em Ciência da Computação. Sim, separando aqui um pouquinho do que a gente vai falar, a gente vai falar primeiro do que faz um desenvolvedor back-end, quais são os conhecimentos importantes que você deve adquirir, algumas dicas que a gente vem vivenciando aí ao longo de carreira, ao longo dos aprendizados. A gente vai ver um pouquinho na prática como é que funciona uma API, o que é, um pouquinho de código, e dar alguns materiais de referências para vocês estudarem. No final, a gente vai abrir uma pergunta, que a ideia é aqui a gente também trocar um pouquinho de conhecimento e tirar os questionamentos de vocês. Bom, o que faz uma pessoa desenvolvedora back-end, basicamente? A gente vai se aprofundar bastante ao longo dessa apresentação, desse bate-papo, mas basicamente a desenvolvedora back-end ela é aliada dos front-ends e tem o time de infraestrutura como seu maior suporte. Aí a Gabi fez essa arte que eu achei muito boa, que eu vou explicar aqui para vocês. Que basicamente... Não, achei muito boa, sim. Bonequinho de palito. Que basicamente, como funciona a web... É a melhor representação. Eu nem isso sei fazer, gente. Sou péssima por desenho. Como funciona a web? Vem lá a pessoa usuária no seu sistema, interage com o computador. Esse computador vai ter um front-end. Esse front-end vai se comunicar com o back-end por meio de endpoints e APIs. Vamos falar o que é isso depois.
essa API vai acessar o banco de dados e vai ficar esse fluxo de informações, que o usuário requisita informação pelo front, o front vai bater na API, a API vai até o banco retorna informação, que volta para a API, que volta para o front-end, e aí, finalmente, as informações chegam para você pelo front-end. Isso acontece em qualquer site. Então, até vocês que estão vendo aqui a live no YouTube, tem tudo isso acontecendo de forma bem mais complicada por trás do YouTube. Então, é assim, basicamente, que funciona a web. É, mas aí a gente acaba pensando que desenvolvedor só fica lá no seu cantinho, codando o tempo todo, de fone de ouvido, e na verdade a gente não faz só isso no dia a dia. Claro, a gente coda bastante, mas uma das coisas também que a gente faz é entender o que a gente está fazendo, porque a gente trabalha para uma empresa que tem um negócio ali por trás. No caso, a gente trabalha em uma empresa voltada para e-commerce, então a gente tem que entender o que a gente está fazendo. Então, é importante você entender quais são as especificações do que você está fazendo, ter um alinhamento ali com a pessoa de comercial, quem está demandando a tarefa, normalmente um gestor, ou um PO, ou um Scrum Master ali para poder ajudar a agilizar. E é importante a gente entender o que a gente deve fazer para a gente conversar e debater tecnicamente qual é a melhor maneira de fazer, que seria o ponto do discover. Então, a gente acaba discutindo bastante na equipe, com várias pessoas ali, para a gente tentar fazer as coisas da melhor forma. E aí, depois, vem a parte de criar e dar manutenção em si para as aplicações, né? A gente já falou um pouquinho de API, que depois a gente vai explicar, mas também tem outras arquiteturas, outros sistemas que a gente acaba tendo que mexer aí quando a gente vai desenvolvendo no dia a dia. E a gente não deve só criar, né, e dar manutenção. A gente tem que garantir que tudo vai sempre continuar funcionando, porque se em algum momento alguma coisa dá algum tipo de problema, a gente tem que ser alarmado, a gente tem que saber exatamente qual é o ponto que a gente vai ter que atuar. E é para a gente garantir que nossa saúde do nosso produto esteja sempre funcionando corretamente. Bom, aí outras partes do dia a dia que a gente tem do desenvolvedor a back-end, a gente vai ter que entender todos os cenários possíveis que vão vir conforme nossa regra de negócio. Então, pensando até no e-commerce, a gente vai ter sempre novos cenários, novos produtos, novas requisições. Vamos ter que fazer atualização desses dados no banco de dados, atualização de preço de produtos disponíveis, de endereço, de base de clientes. A gente tem que garantir a qualidade dos produtos por meio de testes. A gente vai falar rapidamente disso na talk, porque é um assunto muito mais extenso. Mas fiquem com isso na cabeça, que o teste é um assunto muito importante. E revisão de código, que em grandes equipes geralmente se trabalha com um code review, que é uma pessoa, geralmente uma pessoa mais experiente que você, revisa o seu código, aponta possíveis melhorias e com isso você vai aprendendo muito e mantendo a qualidade do código dentro da companhia que você está atuando. É, e como alinhado do front-end, né, como a Camila explicou, a gente precisa que as coisas se comuniquem, mas antes disso a gente tem que definir uma série de contratos, digamos assim. Porque se a gente começa a enviar as coisas do nosso jeito, do jeito que a gente quer, sem nenhum tipo de padronização, que o outro lado, que é o front-end, que vai ler aquelas informações e vai exibir para os usuários, não vai conversar esse tipo de comunicação. Então, a gente tem que sempre especificar como que a gente vai receber esses dados, no caso do front, e o back vai ter que montar do jeito que foi especificado. A gente tem que ter essa integração validada. Porque é assim que a gente vai conseguir garantir que todos os dados que o cliente solicitou, tudo que foi mapeado na tela vai estar sendo exibido da maneira que foi previamente estabelecida. E aí, ali do lado, tem até um exemplinho de uma documentação. Eu, particularmente, ultimamente tenho utilizado bastante, que é o Swagger, que permite você documentar algumas APIs, documentar quais são as formas de retorno, que acaba ajudando não só a gente, desenvolvedor back-end, que mapeia a nossa aplicação, mas também ajuda o front-end a olhar quais são os recursos disponíveis que ele pode utilizar da nossa aplicação. Bom, além de ser aliado do front-end, a gente tem suporte, e é suporte também, do time de infraestrutura e de segurança das companhias. Então, como que a gente faz isso? Nós trabalhamos com autenticação nas nossas APIs. Então, conforme nos alguns exemplos a gente vai mostrar em Java, mas no Java a gente tem o Spring Security, no Python tem outras configurações que eu não sei, que eu sou mais do Java. Cada linguagem vai ter, tipo, sua forma de garantir a autenticação das APIs e garantir segurança da sua aplicação. Também trabalha com criptografia desses dados e com deploy para que essa aplicação vá ao ar por meio de cultura do DevOps e, geralmente, atuando com infraestrutura de cloud. E quando a gente fala de conhecimentos em si,
A gente está frisando alguns pontos importantes, mas é claro deixar frisado aqui que a gente está em constante aprendizado. Toda hora surgem ferramentas novas, toda hora surgem tecnologias novas. Então, é importante que a gente comece por alguns pontos para depois ir aprendendo e evoluindo aí ao longo da carreira. E aí, alguns desses pontos. Como a gente trabalha muito com web, né, nossa visão é um pouco enviesada mais para esse lado, mas assim, tem também gente que trabalha com tecnologia embarcada, com tecnologia mais voltada para desktop, mas a gente vai falar um pouquinho mais voltado para web, porque a maior parte das vagas, pelo menos que eu vejo também de oportunidade, está mais voltada para esse lado e é a área que a gente tem experiência também. Então, em termos de linguagem de programação, é importante saber pelo menos uma, assim, se aprofundar nela no termos dos conceitos mesmo por trás, porque quando você começa a ver uma linguagem, você indo para outra, você consegue fazer um paralelo legal ali, porque o mais importante é você focar na base mesmo de uma linguagem de programação, mas mais voltado para a lógica. E aí, pegando esse gancho, a parte de estrutura de dados também é importante para você conseguir saber quando que você vai usar um determinado de estrutura em detrimento de outra, porque não adianta nada você fazer um sistema que retorna a informação, mas, por exemplo, às vezes demora muito para retornar. Ninguém gosta de ficar esperando para as coisas serem retornadas. Então, às vezes, a gente precisa adaptar um pouco a estrutura que a gente está utilizando. E é importante ter esse conhecimento solidificado para a gente conseguir melhorar enquanto a gente estiver programando. Conforme a gente vai desenvolvendo, é importante também a gente versionar isso. Ou seja, cada vez que a gente for gerando código, a gente usar um repositório para controlar todas as versões e modificações que a gente vai fazendo ao longo da nossa aplicação. Então, é importante saber o que é Git, o que é um repositório remoto, né? Tem muita gente que usa o GitHub, mas na empresa, normalmente pode utilizar outros também, como o Bitbucket, o GitLab. Então, é legal começar com a base do Git e depois ir aprendendo como é que funciona o repositório de nuvem. E aí, para trabalhar com o web em si, é importante saber, claro, o funcionamento da web em si, como é que funciona a questão do cliente solicitando alguma coisa, o servidor respondendo, e aí qual é o protocolo, né, de comunicação que estabelece isso tudo, que é o HTTP, e o funcionamento de APIs. Depois as outras coisas vão vindo ao longo do tempo, como a parte de criptografia, de segurança, mas é importante começar indo por esses pontos. A parte de banco de dados também é outro ponto-chave, porque a gente tem que ter os dados em algum lugar para a gente conseguir devolver isso para o usuário. Então, tem o banco relacional, que é o MySQL, aí, o mais tradicional, famoso, e o NoSQL, que de exemplo aí, famoso também é o MongoDB. Então, é legal ter a ciência que existem esses dois e tentar entender um pouquinho como é que funciona um comparado com o outro. E a parte de qualidade, que também é bem importante. Não adianta você também fazer um código que só você entende, a outra pessoa não entende, porque toda a equipe tem que dar manutenção ao seu código, né? O código não é exclusivo de alguém, o código é da equipe e a empresa faz parte daquele conjunto que você está ali desenvolvendo. Então, é importante você escrever códigos que são claros e que sejam testados, né? Porque isso vai garantir com que o seu código tenha uma saúde e consiga ser fácil de dar manutenção no futuro, se precisar ser adicionado alguma funcionalidade. Bom, além desses conhecimentos, que são tipo a base, que qualquer pessoa desenvolvedora back-end é ideal saber, também é muito útil você conhecer inglês, principalmente leitura e escrita, para conseguir ler uma documentação, conseguir conversar em fóruns sobre o assunto, metodologias ágeis como Scrum e Kanban, serviços de containerization, como Docker e mais para frente, Kubernetes, mas aprendendo bem o Docker já está ótimo. Integração contínua, como Jenkins, GitLab, CI/CD. Serviços de nuvem, como Cloud, tipo, pode ser qualquer provedor, pode ser uma AWS, uma Azure, qualquer uma, mas tipo, aprenda os princípios da Cloud, porque você tendo uma boa base sobre serviços de nuvem, você vai conseguir se virar em qualquer um desses serviços de nuvem, independente de qual seja. Indexação de logs, como Elasticsearch e Kibana. Toda a ElasticStack é muito bom você ter um bom conhecimento. Task Shaders e serviços de mensageria, como RabbitMQ e SQS. E segurança, criptografia e autenticação de APIs também. Aí você fala, nossa, tudo isso vou ter que aprender? Tipo, calma. Com o tempo, você vai aprendendo cada coisa. Não precisa aprender tudo do dia para a noite. Ninguém aprende tudo do dia para a noite. Muitas coisas, às vezes, você só vai aprender quando você
estiver ali numa empresa e tendo algumas situações, você vai conhecendo algumas tecnologias, interagindo com o time, e tem outras coisas que você pegando para estudar, você vai conseguir, mas lembre-se, não se desespere, você não vai precisar aprender tudo isso do dia para a noite, é impossível, um degrauzinho de cada vez. Aí é muito importante que você comece pela base, como a Gabi falou no começo, que você vai ter que focar em uma linguagem de programação e aprender a estrutura de dados por ela, escolher algum paradigma de programação. Aqui nós vamos focar bastante na orientação a objeto, por causa do Java, por causa do Python. Começar a entender o funcionamento de um banco de dados para fazer essas consultas. E aí, nisso, você já vai conhecer a linguagem, já vai saber banco de dados, já vai aprender um pouco sobre protocolo REST e HTTP. Aí você já pode pensar em construir uma API, que é uma coisa que geralmente muitas empresas pedem como teste de vaga de júnior. Então, é algo que você sabendo fazer uma API básica te ajuda muito. E aí, também aprenda sobre controle de versões, porque com controle de versões, você vai poder subir esse código no seu GitHub e ele vai virar o seu portfólio. As empresas vão ver e isso vai te ajudar muito a entrar no mercado de back-end. E aos poucos, cada conhecimento vai abrindo porta para outros. Vai ser uma porta de cada vez que você vai abrindo e vai aprendendo ao decorrer do tempo. É importante focar no passo a passo, porque eu lembro quando eu comecei, eu queria aprender tudo ao mesmo tempo. E foi muita loucura. Eu participava de muitos eventos, fazia 1 milhão de coisas ao mesmo tempo. É importante realmente você ter um foco e ir começando a aprender, porque as outras coisas vão vindo naturalmente quando você vai trabalhando. Porque às vezes surge uma demanda para você mexer numa ferramenta que você não conhece, por exemplo. E às vezes na própria empresa você tem algum tipo de treinamento. Então, na verdade, você não aprende isso tudo de uma vez. Você vai tendo suporte também das pessoas que você vai trabalhando, da própria empresa que às vezes você está tendo algum tipo de parceria ali para usar a aplicação deles. Então, realmente isso é bem importante, você dar tempo para aprender e entender as coisas que você está fazendo. E é pegando esse gancho que a gente vai para a parte de dicas. O que, que a gente aprendeu aí ao longo da nossa jornada? Essa parte de ter o portfólio, usar o GitHub para você armazenar os seus códigos é muito legal. Primeiro porque você vai estar usando o conceito do Git, subindo o seu código, vai estar treinando essa parte de versionamento. E segundo, porque você vai ter oportunidade de mostrar o que você vem aprendendo. Então, não precisa ser uma coisa muito elaborada. Nossa, eu vou fazer um sistema que faz 1 milhão de coisas. Não, você pode começar a pegar um cursinho para fazer, ler uma documentação, tentar implementar alguma coisa pequenininha ali para testar. Cria um projetinho, escreve uma documentação no README. Faz um projetinho pequeno, mais para você ver essas interações. Porque, com o tempo, isso vai ajudando, inclusive, até melhores práticas, inclusive de comitar, por exemplo, que é o conceito já do Git, de você utilizar as linguagens para conseguir fazer o projeto. E aí é importante ter esse primeiro start, vou fazer alguma coisa, porque é mais na prática que você vai aprendendo. E aí o ponto é, às vezes você pode ficar um pouco empacada, assim, às vezes eu quero fazer alguma coisa e, caramba, não sei exatamente como é que eu vou fazer. E aí é normal a gente pedir ajuda, assim, não tenha medo de pedir ajuda. E é comum você pedir para comunidades, como, por exemplo, o Stack Overflow, que é bem famosa aí, quem trabalha com tecnologia, principalmente quando você está instalando coisas no Linux, você geralmente joga lá no Google, a primeira opção que aparece é Stack Overflow, às vezes a parte de código também. Mas é importante que você entenda que, a partir do momento que você solicita ali uma resposta, você não simplesmente copia ali o comando, o código que eles estão sugerindo, cole na sua aplicação e pronto. Porque isso não vai garantir que você está aprendendo de fato, né? Então, por isso que está ali escrito cuidado com ilusão de conhecimento. Porque, às vezes, a gente olha um tutorial, a gente olha um vídeo de um cara fazendo, uma mulher fazendo alguma coisa, e a gente acha que a gente está entendendo, mas quando a gente vai fazer, a gente fica meio empacado. Isso é porque a gente não está praticando, a gente tem que exercitar um pouco a cabeça de pensar em maneiras diferentes de fazer e realmente aprender a pescar, né? Como está ali. Porque se a gente só ficar pedindo peixe o tempo todo, ou seja, pedir para alguém colocar a solução, colocar a resposta, a gente mesmo não vai exercitar o nosso lado de pensar. Porque programar, você ser um pouco criativo também, de pensar um pouquinho fora da caixa, linkar outros conhecimentos, isso vai ajudando conforme você vai exercitando aí ao longo do tempo. É importante também não se prender a alguma tecnologia específica. No começo, é bom focar em alguma coisa, você ter uma base ali, então... Eu comecei, eu vi outras linguagens porque eu fiz técnico, a primeira linguagem que eu aprendi foi VB, mas aí eu acabei desistindo e tal. Até eu chegar na linguagem Python, que é a linguagem que eu programo hoje em dia, que eu gosto pra caramba.
Então, assim, é legal, foi legal ter passado por essas outras linguagens, essas outras tecnologias, porque eu vi que eu não gostei delas, na verdade. E você não fica muito preso também, porque às vezes você precisa dar manutenção para uma aplicação que esteja escrita em outra linguagem. Você não vai mexer só porque você não tem conhecimento? Na verdade, não. A lógica por trás é a mesma, assim. Só vai mudar a mesma sintaxe, a forma que você vai escrever. E essas linguagens de hoje em dia, Java... Não é de hoje em dia, né? Já vem de um tempo, mas as linguagens, digamos assim, que tem mais comunidade, mais material, é fácil de você encontrar algum tipo de apoio quando você precisa de algum tipo de ajuda. A parte de código limpo e refatoração, sim, de novo, a gente colocou várias vezes na apresentação, porque isso realmente é importante. E é legal frisar aqui que no primeiro momento que você vai escrevendo código, ele não sai bonito. Na verdade, hoje em dia, às vezes eu não escrevo uns códigos que eu fico, caramba, acho que poderia ser melhorado aqui. Mas às vezes, assim, conforme você vai escrevendo no final, conforme você vai escrevendo o teste, você pode ir refatorando e melhorando ali o que você está escrevendo. Então, não deixe de não fazer alguma coisa porque acha que não está bonito. Acho que dar o primeiro passo é importante. Faça, veja funcionar, depois vai refatorando, deixando ele mais claro, deixando mais conciso, deixando os nomes mais fáceis de ser entendidos, mais legível. E o último ponto ali é você entender o que você está fazendo. Quando você está ali fazendo um processo seletivo de uma empresa ou já está numa empresa mesmo como estagiário, como júnior ali trabalhando, é importante você entender a demanda que chega para você. Para a gente não virar um robô de confecção de atividade, de tarefa, e você entender como que seu trabalho começa a impactar nos outros. Não só para quem vai consumir o que você está produzindo, que no caso mais direto que a gente falou ali foi uma equipe de front-end, mas às vezes outras equipes são impactadas por isso, né? Equipe de comercial, equipes que às vezes não necessariamente estão tão relacionadas com tecnologia, mas é importante você saber o negócio que está inserido e o que aquilo vai trazer como retorno quando você concluir. Aí, umas últimas dicas, tipo, dessa sessão de dicas, né? Vão ter várias ao longo desse bate-papo. Busque sempre compartilhar o conhecimento, tipo, falando por mim, mas com certeza a Gabi concorda comigo. Quando eu comecei a compartilhar conhecimento, seja por meio de artigos, por meio de palestra, ou até mesmo fazendo um grupo de estudos, eu me desenvolvi muito mais como uma pessoa desenvolvedora, por ter essa troca de informações. Então, alguém sempre vai te questionar, você vai aprender com aquilo que a pessoa te questionou, vai instigar você a procurar mais coisas. E fora que você ter essa consciência de, tipo, você tem que entender um assunto a ponto de conseguir passar para alguém, você vai querer entender muito, isso te ajuda bastante. Então, até escrever artigos estilo tutorial, você fica tanto indo passo a passo uma coisa que você faz no dia a dia, que você vai aprendendo coisas que talvez passavam despercebidos por você. Algum conceito da programação, por exemplo, Java, a gente usa roda em cima da JVM. Então, às vezes, no meio da tutorial, você acaba falando alguma coisa sobre a JVM que até então você nunca tinha nem percebido, mas ali, escrevendo aquela tutorial, você parou e percebeu aquilo. Encontre um mentor. Eu tive várias pessoas que me ajudaram ao longo da carreira, ainda ajudam, isso ajuda bastante no desenvolvimento pessoal. Pratique, então, use GitHub sempre. Faça projetinhos pessoais. Se quiser se sentir confortável, tipo, faça tipo live code, alguma plataforma, é algo que muita gente está fazendo. Eu ainda não tenho tanta coragem de fazer isso, mas eu acho uma iniciativa bem legal você fazer live code assim no canal e as pessoas interagirem com você. Não tenha medo de perguntar e errar, ninguém precisa saber tudo. Você pode perguntar para a pessoa que tem 40 anos de experiência, tipo, a pessoa criou Java, por exemplo, ela vai ter alguma dúvida de Java, normal, ela não vai saber tudo. Não se prenda na sua caixinha de você só sabe aquela tecnologia e você não vai querer aprender outra. E não se prenda na caixinha de ficar isolado e não querer pedir ajuda para ninguém. E mais uma vez, dê um passo de cada vez. Não se desespere para querer aprender tudo de uma vez. E também não seja muito rolê aleatório, tipo, vou ir em todos os meetups de todas as tecnologias para aprender tudo, que você vai acabar não aprendendo nada direito. Tipo, é bom você conhecer, saber o que é outras tecnologias, outras áreas, mas tenha um foco no começo para você estudar toda aquela base e com isso se desenvolvendo passo a passo e abrindo as portas do conhecimento para você. Agora que a gente falou bastante sobre algumas dicas, parte de conhecimento, a gente resolveu trazer um pouquinho de uma demonstração de como é que funciona uma API
porque geralmente é o clássico aí de quem trabalha com back-end, ou tem que dar manutenção, ou criar uma API, ou até no processo seletivo, como a própria Camila falou. Então, a gente resolveu trazer e explicar, porque não é todo mundo que sabe o que é uma API, como é que funciona. Então, a gente resolveu compartilhar um pouquinho com vocês. E uma analogia que eu acho muito, muito boa é essa analogia do garçom ou da garçonete. E vocês vão ver depois o porquê. Então, a primeira vez que me explicaram o que é API, falaram, API é uma sigla que significa interface de programação de aplicativos e serve para conectar um serviço a outro. E aí eu fiquei igual esse GIF aí da girafa, tipo, mas e aí? Como é que eu uso isso? Eu não fazia bolufas de ideia de como é que funcionava isso na prática. Isso um pouquinho antes, claro, de atuar de fato trabalhando com tecnologia. Mas aí depois eu vi essa analogia, né, que é a analogia do garçom, e eu achei ela muito simples de entender. Porque a gente pensa na API como se fosse um garçom. Então, toda vez quando você quer solicitar alguma coisa, pensa num cenário agora de restaurante. Então, eu como cliente, eu quero solicitar alguma coisa, ou seja, eu quero pedir alguma coisa para comer, para beber, por exemplo, para esse restaurante. Então, vamos supor, eu como cliente, eu quero pedir uma água. Então, eu chamo o garçom, faço uma solicitação para ele, garçom, eu quero uma água. E aí, o garçom, ele serve como intermediário, ele vai, atende sua solicitação, vai lá na cozinha, pega um copo d'água, sei lá, tá na geladeira, pega água, e aí ele vem para você com um copo, com a água que você especificou e te entrega. Então, deu tudo ok. Então, aqui a gente já está usando até alguns termozinhos que a gente pegou do HTTP. Então, toda vez quando o cliente faz uma solicitação, no caso, ele está pedindo alguma coisa para ser retornada para ele, ele está pedindo um GET, ou seja, me traz alguma coisa, me traz algum retorno. E aí, no caso, garçom, porque ele é aplicação, me vê a água. E aí, ele serve como intermediário entre a sua solicitação e a cozinha. Então, se deu tudo certo, ele vai te dar algum status dizendo deu certo, deu sucesso. No caso do HTTP, é um status 200. Então, a cozinha, ele serve como o banco de dados, que vai ser onde vai ser o local onde vai ser armazenadas as coisas. No caso, o que o cliente pediu foi a água. E aí, o endpoint seria a série de menus, ou seja, a série de coisas que você pode pedir como cliente. Então, o menu está disponível, uma água, sei lá, um macarrão. E aí, você pede específico para o garçom aquilo que você quer que seja retornado para você. Então, é uma analogia bem simples, mas assim, a gente pode também evoluir para outros tipos de solicitações. No caso, esse que a gente viu é solicitando alguma coisa para ser retornada de volta, que é o GET. Mas a gente também pode ver um outro tipo de solicitação, que é o POST. No caso, nessa mesma analogia do restaurante, vamos supor que a gente esteja num restaurante muito chique, que você tem um aquário lá e você pode escolher uma lagosta. Então, você escolheu a lagosta, chama o garçom e envia para ele a lagosta, porque você quer que ela seja retornada a um certo momento para você cozida, não mais crua. Então, você chama o garçom, garçom, por favor, faça a minha lagosta ficar pronta. Então, você envia a lagosta barra lagosta crua, no caso, né, que seria o endpoint. O endpoint é o que você está querendo solicitar, acessar de fato, das opções do menu, solicitando para o garçom. E aí, o garçom pega a sua solicitação, vai levar para algum lugar, no caso, a cozinha vai preparar, e aí tem uma caixa preta ali que, nesse momento, como forma de analogia, ignora isso, mas vai dar um estímulo para alguma outra aplicação que esteja rodando, e aí, quando estiver pronto, o garçom vai lá, pega a sua lagosta e envia de volta para você, cozida, do jeito que foi especificado por você, pelo cliente. Então, se der tudo certo, vai dar um status 200, significa que a solicitação foi bem atendida e deu tudo certo. Mas nem tudo são flores, nem tudo retorna a sucesso, nem tudo dá status 200. Então, tem alguns cenários, ainda trazendo esse lado da analogia, que você pode pedir alguma coisa que não esteja no menu, por exemplo, pedir algo que não existe no restaurante. E aí, nesse caso, não vai encontrar. E é o famoso status 404. Na verdade, o status 404 é muito comum. Qualquer pessoa, às vezes, acessando um site aí, pode ter encarado uma página dessa, porque normalmente o front renderiza isso bem bonitinho. Às vezes coloca um GIF, um meme, um vídeo de gente dançando cachorrinhos, gatinhos, sei lá. E porque significa que você está tentando acessar algum tipo de recurso que não existe na aplicação. E a parte de 500, do erro 500, trazendo para analogia, também seria se o
o restaurante não estivesse funcionando, por exemplo. Então, o garçom, ele só funciona se existir uma estrutura por trás funcionando, porque senão, o que ele vai acessar? O que ele vai pegar ali de informação para trazer para o usuário, se não tiver operante? E ainda, né, tem o caso que você pode chegar no restaurante, dar de cara com uma porta fechada, dizendo, meu restaurante mudou de endereço, agora ele é na rua, em vez de ser na rua A, é na rua B. Então, tem um status que significa de redirect, que é o status 301, mas nesse caso, o próprio cliente é redirecionado automaticamente, que seria essa analogia da porta fechada com um novo endereço colado ali para você saber onde você vai se direcionar. E um ponto importante, assim, dessa analogia é que, primeiro, eu como cliente, eu não estou me comunicando direto com as informações que estão armazenadas, ou seja, com a cozinha. Eu não vou lá como cliente, abro a porta da cozinha e falo, me vê um copo d'água, me vê uma lagosta, me vê um, sei lá, qualquer coisa. Você está se comunicando com alguém que serve como intermediário. Porque é dessa maneira que a gente consegue garantir que as informações vão sendo trafegadas, né? E é importante também quando a gente está se referindo a aplicações e a gente quer conversar com elas, né? Como é que uma aplicação, por exemplo, às vezes eu posso ter um site que eu quero saber uma localização, por exemplo. Eu posso acessar um recurso de uma outra aplicação que já esteja pronta, que é o Google Maps, e eu acessar esse outro sistema através de uma API, que é uma aplicação que está rodando, que ele me dá essas informações que eu preciso publicamente, né? Que é uma API pública. Eu consigo consumir as informações e nutrir tudo que eu preciso na minha aplicação para saber a rota lá do Maps que eu estou querendo traçar. E tem um outro fator também, por último, só para vocês pensarem, imagine que eu estou no restaurante, tem várias pessoas no restaurante, ele está lotado, eu estou fazendo vários tipos de solicitações ao mesmo tempo para o garçom. Às vezes ele não vai aguentar, é muita solicitação para um garçom, uma garçonete. Então, uma maneira da gente conseguir saber quanto que uma aplicação vai aguentar, antes mesmo, é importante frisar, de colocar em produção, é a gente fazer um teste de carga, que era a gente fazer uma série de chamadas, ou seja, fazer uma série de requisições para a API, normalmente 1.000, mais ou menos, por segundo, e saber qual é o tempo de resposta, ou seja, quanto tempo a aplicação vai demorar para retornar as informações que estão sendo solicitadas pelo cliente. Então, é importante levar isso em consideração, porque ninguém vai ficar esperando uma eternidade, principalmente quando você abre um site, se ele demora muito para carregar, eu não fico esperando, eu já fecho ele direto, porque ninguém vai ficar esperando uma eternidade para as informações serem carregadas. Então, isso é muito importante ser levado em consideração, principalmente em termos de qualidade do produto que a gente está querendo oferecer. Bom, depois dessa excelente analogia do garçom, se eu tivesse aprendido o que eu quero aprender com essa analogia que a Gabi faz, gente, eu teria aprendido muito mais fácil, porque quando eu comecei também só falar aquela definição padrão Google, eu fiquei tipo, meu Deus, que é isso? Mas seguimos a vida, essa analogia ajuda bastante, tipo, fez muito sentido para mim. Aí agora eu trouxe um exemplo para vocês, não vou mostrar tipo a demo completa, mas eu vou mostrar algum trecho de código que indica a construção de uma API. Está no meu GitHub o exemplo completo, aí eu passo o link para vocês depois, vocês podem acessar, baixar, tentar rodar, se der erro, me chama. Então, vamos lá, mostrar o código que é o exemplo de uma API. A API ela é feita no back-end, como a gente falou, então qual que é a estrutura do back-end, basicamente, de uma API desenvolvida com Java, com Spring Boot? Ela vai ter uma controller, um tratamento de exceções com exception, vai ter uma model e uma repository, que vão ser as partes de acesso ao banco de dados, e a controller é onde vão estar as nossas rotas. Essas pastas podem ter outros nomes, tem vários tipos de padrões para essa nomenclatura, mas aqui eu trouxe o mais fácil de vocês entenderem possível. Qualquer dúvida, vocês podem mandar aí no chat. Aí, a gente vai ter essa API no back-end, e o front-end vai ter que consumir essa API. Aí, qual que é a estrutura do front-end? Um front-end bem basicão mesmo, que eu desenvolvi para uma demo, que é um gerenciador de sala de reunião. Então, tipo, ele vai ter o nome da sala, a data dessa sala, a hora que iniciou a reserva, a hora que terminou essa reserva. E quando tiver essa sala registrada, vai ter algumas actions que ele vai tomar. Aí, se você pode adicionar uma nova sala, vai preencher esses seguintes campos que estão aqui. Aqui são os campos preenchidos e você vai dar um submit, ele vai criar uma nova sala. Você fazendo essa criação pelo front-end, ela vai estar sendo salva pela API e salva no nosso banco, consequentemente. E aí, com a sala criada, você pode excluir essa sala, atualizar ela ou visualizar os detalhes.
visualizando os detalhes, você vê aquelas informações que você acabou de preencher na criação. Atualizando, você abre novamente a tela de cadastro dessa sala para fazer a atualização que você julgar necessária. E aí, como que ocorre essa comunicação do back-end com o front-end? Tipo, desenvolvi lá a API, fiz o back, fiz o front, mas como que isso tudo vai conversar? Por meio de endpoints. Mas o que, que são esse tal de endpoints? Endpoints, basicamente, são URLs que uma coisa, o back-end vai se comunicar com o front. Então, qualquer página web que você acessa, ela vai ter um back-end e esse front-end vai ficar chamando esse back-end por meio de endpoints. Se vocês forem, tipo, lá na aba Network, quando vocês inspecionam o navegador, provavelmente vocês vão ver uma série de endpoints sendo chamadas em qualquer página web que vocês estiverem. A maioria não vai expor todos os dados, obviamente, por questões de segurança, mas aquilo são os endpoints. Aí, de forma de código, como que a gente chega nesses endpoints? Aqui, novamente, eu fiz em Java. Se alguém não entender essas partes do código, podem mandar aí. Mas vou tentar explicar basicamente como isso funciona. A gente denomina que isso é um REST controller. A gente habilita o cross origin, que é a permissão para o front poder acessar o back-end. Sem isso, ele não vai conseguir acessar. E a gente faz a chamada dessa API. Faz o request mapping com esse API V1. Cria o controller e aí você faz a criação da rota GET, que vai acessar a listagem de todas as salas com esse barra rooms. Você pode fazer um outro GET para acessar uma sala específica pelo ID, que seria o rooms ID. Aí você ia passar esse ID no path da sua URL, do seu endpoint. Para fazer uma criação de sala, a gente não utilizaria o método GET, nós utilizaríamos o POST, que é para criação, que seria no endpoint room, só que aí nesse caso ele ia fazer o salvamento desses dados, por isso que aqui tem o room repository save. E aí se eu quisesse fazer a atualização, ele ia praticamente fazer a mesma coisa do get by ID, só que ele vai utilizar o método put para fazer essa atualização, e aí ele vai pegar o path variable de novo com esse ID, fazer um tratamento de exceção, caso ele não ache essa sala, e aí ele vai setar cada um dos novos valores que você passar ou não. Os valores que você não atualizar, ele vai manter os antigos. Os novos que você passar, ele vai atualizar. Vai setar cada um desses valores e vai salvar na nossa entidade com as nossas salas com a nova resposta. Ah, Camila, mas eu criei uma sala, eu quero excluir essa sala. Ok, você vai criar um endpoint para você excluir a sala, que é o chamado delete mapping, que é outro exemplo de requisição HTTP. Que você vai fazer o delete, também vai passar o ID, funcionamento bem semelhante com o get, mas aqui ele vai fazer o delete. Beleza, criamos os endpoints, criei o back-end, criei o front-end, mas aí, como é que eu faço tudo isso funcionar? Como que o front-end vai falar com o nosso back-end? Quando a gente criou lá no primeiro endpoint, o nosso API V1, ele vai ser uma parte do nosso request map, vai ser uma parte do nosso endpoint. O começo antes desse API V1, se fosse uma aplicação que estivesse deployada, seria alguma URL onde ela está deployada. No caso, eu estava usando o localhost, se eu não me engano, era o 8087 do back-end, e o front-end está no 4200. Então, eu habilitei para o endpoint do 4200 poder consumir esse back-end que estava no 8087, acessando esse API barra V1, que é a primeira parte do nosso endpoint, que vai ser o padrão. E depois disso, ele vai concatenar a informação conforme a requisição que eu estiver fazendo. Se eu estiver fazendo um GET, ele vai colocar API barra V1 barra rooms, API barra V1 barra rooms barra ID, e assim por diante. Ele vai concatenar e vai ver qual que é o tipo de requisição que você está fazendo nesse momento. Aí, ok, no front-end. Aqui eu tinha feito o front-end em Angular. Você pode fazer no framework que você quiser. Não vamos entrar nesse assunto de frameworks, mas eu sei Angular. Mas, basicamente, essa parte vai ser super padrão. Vai ter lá uma service. Você vai criar essa URL, que aqui é a URL base, com 8087. E aqui é a API barra V1 barra rooms, que é tipo a parte padrão, a base da nossa requisição. Aqui eu criei cada um dos endpoints chamando e concatenando a informação que fosse necessária. Então, ele vai sempre bater no back-end e concatenar informação específica para a requisição que eu solicitei por meio do evento do clique do botão ou por meio do evento de algum clique de rota. Por exemplo, o Edge não era o botão, mas ele era um link. Então, no que eu cliquei no botão do Edge, ele já ia para a parte de adicionar a sala, bem como o botão de deleção, de update ou de detalhe. Quando eu clicava no botão, ele disparava um evento para o back-end e a
requisitava já essas informações do detalhe da ordem, da atualização ou da deleção, e o front-end já atualizava a página na rota que eu setei para ele. O front-end e o back-end também estão no meu GitHub, vocês podem acessar depois para ver o código inteiro. Aí, como que eles se conversam? Como que o endpoint do front vai achar o endpoint do back, e isso tudo vai retornar os dados magicamente para a tela que eu estou acessando? Bom, se você está fazendo a requisição da criação de sala, se você ir lá na sua página de network, como eu falei, você vai poder ver essa requisição acontecendo. Então, você vai ter lá que ele está requisitando o 8087 nessa rota aqui, está fazendo um tipo de método post, teve um status 200 ok como resposta, lembrando lá da analogia do garçom, e essa foi a request payload que ele montou, foi essa a requisição que ele montou para o nosso back-end receber. Ah, Camila, mas eu quero acessar a listagem das salas. Tudo bem, você vai lá no seu botão de listagem das salas que tinha no front-end, você vai fazer uma requisição do tipo get, também vai esperar que ela tenha status 200, ela tendo status 200, ela vai retornar a listagem das nossas salas. No momento que eu tirei esse print, só tinha uma sala criada. Se você tivesse mais de uma sala na listagem, ia listar tipo um array com vários sub-arrays dentro dele, com cada uma das salas que você criou. Ah, entendi. Se eu quiser ver o detalhe da sala, se você quiser ver o detalhe da sala que você criou, você vai ter que entrar no getByID, que aí, no caso, era quando a gente apertava o botão de details implicitamente e estava fazendo o getByID lá no nosso back-end. Vai fazer uma requisição do tipo get, vai ter status 200 e vai retornar os dados que a gente solicitou. Ah, mas eu quero atualizar a sala que eu criei. Tipo, eu criei que a reserva ia ter 2 horas, mas a reunião foi mais longa do que eu esperava e vai ter, tipo, a reserva de 10 horas agora. Aí você vai lá no seu botão de update no front-end. Implicitamente, ele vai fazer a requisição para o seu back-end com a parte do put, vai fazer essa atualização com o campo que você selecionar e vai dar um save lá no banco de dados atualizado. Aí, último passo, eu quero excluir algum dado que eu criei, tipo, eu não quero mais essa sala aqui no meu gerenciador de sala de reunião. Lembrando que, tipo, é um exemplo, gerenciador de sala de reunião, tipo, é o padrão CRUD, que é tipo create, read, update, delete. Então, se algum teste que você for ver, você vai falar, faça um CRUD. É isso que eles querem, que você faça a criação de dados, leitura de dados, atualização de dados, exclusão de dados. Esse daí é basicamente o CRUD. E aqui eu fiz tanto front quanto back-end. Isso é uma coisa que eu vejo muita empresa pedindo. Então, tipo, tentem aprender o CRUD conforme vocês forem abrindo as portas do conhecimento. Uma hora cheguem no CRUD, que é algo que tem muito valor assim de teste, principalmente para quem está entrando no mercado. Aí, última parte do CRUD, o delete, que é o D. Ai, Camila, eu quero excluir a sala que eu criei. Então, você vai lá no seu endpoint, vai apertar o botãozinho de delete, ele vai implicitamente pegar aquele evento que você apertou o botão, fazer a requisição no back-end com o ID que você estava selecionando ali na listagem de salas. Nesse daqui só dava para excluir uma sala por vez, você, no seu sistema você pode ter outras funcionalidades. Aí você vai dar um delete, vai pegar esse status 200, que foi excluído com sucesso, e vai ter a resposta que foi excluído com sucesso. Então, nesse curto tempo aqui, basicamente você viu o que é um CRUD, como que cria um endpoint na aplicação Spring Boot super básica, sem ter autenticação nem nada, e como que você vai consumir isso num front-end feito em Angular, mas aí você pode fazer no framework que você quiser, ou até sem framework, se você preferir. Mas, basicamente, esse é o funcionamento de uma API chegando no front-end e vice-versa. Podem acontecer erros, como a gente viu na analogia lá do garçom ou garçonete. Nem tudo é perfeito no mundo de desenvolvimento web, ou qualquer tipo de desenvolvimento. Por exemplo, você pode ter um problema de corte. Se eu não tivesse habilitado lá no meu request controller, para ele conseguir fazer a requisição, receber a requisição do CORS lá do localhost 4200, ele ia ter um problema de CORS e esse front-end nunca ia conseguir consumir aquele back-end, porque o CORS bloqueou. Aí, esse era o exemplo que eu tinha que trazer, tá tudo no meu GitHub, se vocês tiverem alguma dúvida, vocês podem falar. Aí, agora a gente tem alguns materiais de referência, a Gabi vai falar um pouquinho deles. É, eu acho que só para pegar ainda o gancho do que a Camila estava explicando, eu acho que foi legal ela ter citado a parte de network lá do navegador. Inclusive, para quem nunca acessou, eu acho que isso é bem legal para ver como é que as coisas estão funcionando ali por baixo dos panos.
Claro que nem tudo você vai conseguir ver, mas pelo menos para conseguir ter essa interação, porque no próprio inspecionar elemento, eu estou usando aqui o Chrome, você clicar com o botão direito na tela e apertar inspecionar elemento, por exemplo, e na barra de network, se estiver usando Firefox, deve ser alguma coisa similar, dá um F5 na página, por exemplo, você vai conseguir ver todas as chamadas que o front-end está fazendo ali e está sendo retornado. Inclusive o tempo que demora para retornar, o corpo que está sendo enviado, o que, que você está sendo recebido. Então, isso é bem legal para começar aí vendo toda essa interação e faz parte do conhecimento do funcionamento da web também. Então, a gente separou alguns links aí, mais voltados para a programação, a gente colocou alguns. O W3 Schools, ele tem link de curso de várias coisas, não só de programação, mas eu lembro que tem muita coisa de banco de dados também, SQL e coisas assim. Então, é legal essa parte, porque ele dá uma parte ele dá tipo uma telinha que você pode ir interagindo. Ele explica um passo a passo, mas dá um suporte também para você ir interagindo ali com a plataforma. Já tem umas bases de dados para você ir fazendo umas consultas com SQL. Eu acho que não tem parte de Mongo, mas mesmo assim é legal ver pelo menos essa parte de SQL usando o W3 Schools. É bem explicado. Quer falar dos outros links, Camila, de orientação de objetos Java? Vai ser. Bom, aqui nos slides, conforme vocês forem clicando, vocês vão abrir cada um dos links, mas basicamente são links que explicam como funciona o paradigma orientado a objeto, alguns cursos de orientação a objeto. Essa apostila de Java da Kaelo, ela é excelente, no começo eu aprendi muito por ela. Acho que eles atualizam ela direto, porque estava diferente da última vez que eu olhei. Tem o curso de Java da Loiane, que é excelente. Ela tem de Angular também, mas o de Java é perfeito, para você que está back-end. Aí, entrando de Python, a Gabi continua. A Loiane, ela tem muito material legal. E ela tem curso de Git também. Super recomendo o canal dela. Ela é bem engajada com comunidade também. Ela tá sempre postando coisas no Twitter. Inclusive, Twitter eu acho uma rede social muito legal para quem gosta de tecnologia. Porque, normalmente, às vezes, quando eu quero saber alguma coisa nova, eu vejo primeiro no Twitter do que em qualquer outro lugar. Porque as pessoas retweetam aos montes. Então, é legal. Eu sou mais focada nessa parte de Python, então eu sigo pessoas que desenvolvem o que a gente chama de core developer da linguagem Python, porque toda vez que tem uma atualização, agora está saindo o Python 3.9, eu vejo as pessoas postando coisas lá e já me dá o link direto para a documentação. É bem legal você estar atualizado também para uma rede social. Claro que não é para você também ficar o tempo todo na rede social, né? Mas eu acho que é legal você seguir algumas pessoas-chave que principalmente te ajudam ali a adquirir o conhecimento. E esses dois links finais aí de tutoriais em Python e guia de Python para iniciantes são dois links que eu acho bem legal. Tem vários tutoriaizinhos de como é que funciona algumas coisas específicas, inclusive algumas dicas de estrutura de dados. Então, para quem tem interesse em aprender Python, eu uso bastante Python porque lá na empresa a gente foca bastante em dados, né? Então, a gente mexe com algumas tecnologias que precisam orquestrar dados. Então, Python é uma linguagem fácil para você conseguir trabalhar com isso, mas... Assim, não se prenda em uma linguagem específica. A linguagem vai te dar portas para, às vezes, resolver um problema específico, mas Python também não é perfeito para tudo. Então, é legal ir aprendendo aos poucos e ir seguindo os materiais de referência. E aí a gente separou alguns links. Fora esses que estão nessa página, tem ainda uns outros. Na segunda página também, relacionada à programação. Tem alguns desafios. Esse primeiro aí é do HackerRank. E o segundo é do NetC Academy. O pessoal lá, pelo menos da graduação, usa bastante para quem treina para a OBI, né, que é a Olimpíada de Informática. Mas, assim, o curso, ele não é sete cabeças, assim, ele dá uma visão legal de estrutura de dados e tem um pouquinho também de C++, se não me engano, grafo, que é um outro conceito que, normalmente, quando você está estudando ali computação, você acaba aprendendo. E esse terceiro aí é um guia que eu achei muito legal do GitHub. Ele tem vários materiais úteis de cursos gratuitos que você pode seguir para quem, por exemplo, nunca cursou uma academia de ciência da computação. Então, ele dá uma série de conteúdos ali para você ir seguindo, não só da parte de programação em si, como parte de cálculo, física, etc., que a gente às vezes acha que nunca vai ser útil, mas às vezes, dependendo da sua área de atuação, por exemplo, se quer trabalhar com ciência de dados, às vezes cálculo e álgebra linear, por exemplo, é muito importante. Às vezes, quando você está no início da graduação, você não dá a menor bola para aquilo. Então, é legal esse guia, justamente porque ele te dá um norte ali do que você quer estudar, principalmente se você vem de uma área correlata que não é ciência da computação, como engenharia, ou matemática, enfim. Vai te dar um norte ali.
Esse último é um curso de Spring Boot. Se eu não me engano, esse é o link do canal da Michelle Brito, que também é outra referência de Java brasileira incrível, junto com a Loiane. Tem muito conteúdo sobre Spring Boot, Spring Cloud, microserviços, Spring Webflux, que é o que eu uso no trabalho. Enfim, tipo, tem vários conteúdos de Spring. Ela lançou até um e-book sobre Spring, API REST, microserviços, muito completo, um e-book gratuito. Vocês procurem lá o canal da Michelle Brito, que é esse último link aqui, vocês podem acessar. Ah, esse daí foi o vídeo que eu vi da analogia, ele tá em inglês, mas foi daí que surgiu o estalo de caramba, essa analogia faz muito sentido. Então, eu acho legal, eu gosto de aprender com analogias, porque ajuda a fixar um pouco mais do conceito. E aí, esses outros aí é mais focado, relacionado a HTTP, né, que a gente falou um pouquinho da relação do protocolo de comunicação quando a gente está lidando com web. E essa parte de API também, né, tem um conceito aí que é o REST, o RESTful. O REST, na verdade, a Camila até falou, só não falou exatamente com a palavra, né, que é a parte do CRUD, mas seguindo o REST é um padrão que você segue uma arquitetura que vai te dizer como é que você deve tratar ali as informações. Então, tem os quatro métodos tradicionais que a Camila mostrou, né, que é o POST, PUT, DELETE e o GET, que é o famoso CRUD, e estabelecendo também os status de forma coerente, né, que é o 200, 404 e tudo mais. E, se eu não me engano, acho que é só a partir do protocolo HTTP 1.1, não lembro, alguma coisa assim. E aí, quando a sua aplicação segue esses padrões, ele diz que a aplicação ela é RESTful, porque segue o padrão REST. E aí, a gente deixou alguns materiais. Esse da MDN é bem legal, porque, assim, existem vários status. Eu nunca gravo todos os status, é o mais famoso só, os 200, 404, 500. Mas, às vezes, é legal quando uma outra aplicação está usando serviços de terceiro, retorna uma coisa diferente, é legal ter um guia ali para consultar. E não tem problema consultar a documentação quando está trabalhando, não, gente. Ninguém precisa ter uma memória de, sei lá, não sei a comparação. Eu falei elefante, mas eu não gosto de fazer comparação com animal. Mas, para lembrar isso tudo, você pode consultar ali a documentação. E esse último é muito legal, porque são os status ali com cachorrinhos. Depois eu vou mandar a documentação, esse slide, depois vocês olham os links aí, depois com calma. Esses últimos aqui é sobre Git, tem alguns cursos de Git gratuitos na Udemy, tem bastante material no YouTube, tem tutoriais muito interativos também sobre Git, vocês podem acessar, interagir, é fácil de instalar também, treinar. É algo bastante simples, assim, para vocês aprenderem e tem muito valor vocês terem esse conhecimento sobre Git. É, e a parte de banco de dados também, a gente separou alguns. Esses dois primeiros é da Dani Monteiro, eu curto muito o trabalho dela. Ela fez um primeiro curso de Mongo para iniciante, que ficou bem legal. E aí, esse Dynamo, a Camila botou, eu não conheço, depois Camila, se quiser falar, e o último é o SQL. O Dynamo ele é um tanto semelhante com o Mongo, se eu for pensar na estrutura dele, que é meio que um JSON, assim, o dado. Ele é chave-valor também, e ele roda na AWS. Aí vocês também podem instalar ele localmente, usar ele direto na sua máquina, só precisa ter o AWS CLI. Mas também é bem fácil de mexer, e também tem um exemplo com ele no meu GitHub, se vocês quiserem olhar. Boa. Tem até alguns. A gente não botou livro específico, né? Porque até como foi falado também na última vídeo lá do Meetup, eu não gosto também muito de livro de tecnologia específica, porque acaba ficando obsoleto, né, um livro de uma linguagem específica. Mas é legal ir vendo algumas referências de alguns livros que falem sobre alguns tipos de conceitos. Um livro que eu gosto bastante, por exemplo, é de arquitetura limpa, código limpo, que é do Uncle Bob, aí, famoso aí, para quem da área de tecnologia. Então, com o tempo, assim, conforme vocês vão seguindo as pessoas e vão participando de comunidades e forem lendo os conteúdos, normalmente eles são referenciados desses livros. E esses livros de conceito acabam ajudando um pouco a pensar de forma mais ampla no que você está fazendo, não só numa tecnologia específica ali, de fato. Bom, acho que agora vamos para as perguntas. Fechar aqui a tela e trazer a Dione de volta para o nosso vídeo. Oi, gente. Só antes da gente ir para as perguntas, eu vou compartilhar aqui o QR Code, tá bom? Da nossa pesquisa de satisfação, porque através das respostas na pesquisa que a gente faz o sorteio aí da mentoria de carreira, tá? Vou compartilhar aqui minha tela com vocês.
E aí, enquanto a galera vai respondendo, a gente vai... Eita. A gente vai... Enquanto a galera vai respondendo a pesquisa de satisfação, a gente vai lendo aqui as perguntas, tá bom? Vou enviar aqui no chat também o link. Dá um tempinho. Mas antes, gente, eu já tenho uma pergunta. E aí essa pergunta é minha. E ela também vem muito, né, do... Porque a gente lê, né, todas essas respostas, quando vocês colocam, né, resposta assim, escrita mesmo, a gente lê tudo de fato, né? E algumas me deixaram assim, com a pulga atrás da orelha, assim, com um nó sem dar, né, do último, e eu acho que vocês conseguem responder isso aqui. Né? Para quem está começando e quer estudar lógica de programação, assim, que linha vocês indicariam seguir, onde procurar, como estudar, o que vocês poderiam falar disso? Quer começar, Camila? Vamos falar. Bom, na minha época que eu comecei assim, a estudar lógica de programação, eu estava na faculdade, então... Eu tive auxílio de professor e coisa e tal. Mas um canal que me ajudou bastante foi o do Gustavo Guanabara. Eu não sei se o vídeo dele tá tão mais atualizado assim, mas na época me ajudou bastante. Mas lógica não se desatualiza tanto, então eu acho que ainda dá para se manter. Porque ele explicava muito bem com algoritmos e até com algumas outras linguagens, que aí chegou no Java também, aí eu comecei no Java. Aí depois fui para outros canais. Mas... tem muita plataforma aberta que ensina lógica de programação, tem a Digital Innovation One também, que ela tem um curso de lógica de programação para iniciantes, muito bons também. Acho que a Kaelon também tem alguma apostila de lógica de programação, e tem muito canal no YouTube novo de lógica, que eu não sei o nome de todos agora, mas quando eu estudei lógica foi mais pelo canal do Gustavo Guanabara, e aí com a lógica muito boa, que depois eu fui para outras linguagens de programação, que aí no caso foi Java. Nosso conteúdo do Gustavo Guanabara é muito bom, também super recomendo, reforçando aí. E eu lembro que quando eu aprendi, como eu ouvinte técnico, a primeira coisa que eu fiz quando aprendi lógica, eu não fui para o computador, eu aprendi no papel. Então eu tinha que fazer uns fluxogramas lá malucos. Eu fiquei programando um bom tempo no papel. Nossa, eu não aguentava mais de ir numa linguagem específica. Isso acabou me ajudando, de certo modo, porque lógica a gente usa no nosso dia a dia, não necessariamente você precisa programar para usar a lógica. Então, é legal também a gente ver outras formas de a gente conseguir se representar e se expressar, que não seja só por linha de comando, exatamente. E aí, eu também dou essa dica do curso do Gustavo Nabara, mas tem várias iniciativas aí de comunidades que estão fazendo oficinas, que estão fazendo bootcamps, que estão fazendo iniciativas para quem quer aprender lógica de programação. Teve até uma recente no começo do ano, que foi até da Makers Code, no Rio, que a gente fez uma voltada mais para Portugal, que Portugal, na verdade, não é bem uma linguagem, é um pseudocódigo, você escreve, você consegue programar usando português, e aí não tem muito aquela curva para quem não sabe nada de inglês conseguir usar uma interface, usar uma IDE, né, que é um local que você usa para programar e conseguir rodar o seu código, rodar a sua aplicação. E aí é legal ir no passo a passo, é legal seguir numa linguagem. Acho que é legal pegar uma linguagem que tem bastante material, porque geralmente na própria documentação da linguagem já vai dar alguns passos que já vai puxar um pouco mais da lógica, que vai puxar o conceito de variável, como é que você cria algumas estruturas de repetição, como é que você cria o condicional, isso já vai puxando os termos da lógica. E é legal ir nesse passo a passo até chegar nas coisas mais avançadas, como a parte de API. Não é tão avançada assim, mas primeiro ver a parte da base, que é a parte da lógica e como programar em si, usando pequenos comandos e pequenas estruturas. Legal, bacana. Vou ver aqui o que a galera tem dito, tá? Tá, o Felipe Moreira, ele falou, conteúdo bem bacana. Meninas, acho que vocês dão incentivo para aquelas meninas que nem sempre se sentem confiantes para entrar na área de TI. Ai, que bom. Nossa, é legal ouvir. Sim. Porque realmente nós somos poucas, né, na área, e é bom encontrar sempre pessoas que trabalham na área, porque realmente a gente se sente também mais encorajada a continuar, inclusive expor
se expor, explicando e compartilhando conhecimento. E aí fica também um convite, aí, eu sei que a Camila falou na parte de dicas, mas não se sintam acanhadas de explicar, nem que seja, ah, nossa, mas eu sei pouca coisa. Não, explica também o que você sabe, nem que você ache que sabe pouco, porque conforme você vai explicando, você vai dar incentivo para outras mulheres também fazerem o mesmo. Então é legal a gente ter essa corrente aí positiva de gente compartilhando conteúdo. Sim. Representatividade importa, né, no fim do dia. Uhum. Né? O Felipe também falou, não sei se vocês sabem do Hackathon, mas é um ótimo incentivo também para quem está começando na área de desenvolvimento. Acredito que as meninas participem bastante, né, de hackathon. Aqui na B2W a gente tem. Inclusive, tivemos mentores no Mega Hack, que aconteceu algumas semanas atrás. Mas vocês que participam, que sabem falar melhor que eu até, das experiências de vocês. Eu já participei de 5 hackathons. Estou com busca do hackathon do Reprograma hoje. Eu participei também. Eu fui participar de 4 hackathons, aí fui mentora em um, no último, que foi o da NASA, específico do COVID Challenge. É uma experiência que eu recomendo, assim, para todo mundo, porque você aprende bastante. Tipo, eu, quando eu comecei a participar de hackathon, eu ficava muito naquela, tem que ser hacker, e tem que manjar muito, e quem está na fila do pão. Aí, tipo, você entra lá, tipo, as pessoas não querem saber se você manja muito. Tipo, muitas vezes, às vezes você nem tem que, tipo, codar, às vezes, no hackathon, tipo... Algumas soluções, elas pedem, tipo, um protótipo, pedem mais uma ideia e uma solução tecnológica, mas você não vai ter que codar ali naquelas 24 horas que você tem, ou 30, geralmente, esse tempo. Mas, assim, não se prenda à experiência que você tem ou que você não acha que tem, que muitas vezes, principalmente nas mulheres, assim, síndrome do impostor bate muito nesses momentos. Então, não se prenda à experiência, tipo, tente participar. Se você não se sente segura de se inscrever sozinha, tente formar um time. Pode me chamar, que eu provavelmente eu vou querer ir também no Hackathon. Só se eu tiver alguma coisa na data que eu não vou. Mas provavelmente eu vou querer ir. Você aprende muito, tem os mentores e as mentoras também que te ajudam bastante. Você vai mexer com as tecnologias, você aprende muito. Eu aprendi muita coisa boa em Hackathon. Eu já ganhei um também. Mas é um ambiente muito legal para você aprender, para trocar experiência, e muitas vezes você até pode conseguir algum emprego. Tipo, eu não conheço gente que já teve isso, mas eu não passei por isso. Que às vezes uma empresa que patrocinava gostou da solução, quis contratar a pessoa. Acontece muitas essas coisas. Você faz um baita networking também. Tipo, da NASA que eu participei, acho que era 6 mil participantes só do Brasil. Então, tipo, era muito network, todo mundo num server do Discord. Então, tipo, era muita gente conversando. Então, é uma oportunidade que eu recomendo, assim, para todo mundo. Participe, tente aprender e não se prenda a sua experiência, algum conhecimento que você tem. Gabi, você quer complementar? Nossa, muito legal. Não, eu não tenho nada a complementar, porque eu nunca participei de hackathon. Depois dessa daí, 5 hackathons. Eu já me inscrevi, já, mas sempre acontecia alguma coisa que eu não podia ir. Eu já participei de uma meia maratona, que não foi... Eu fico imaginando, eu não sei, porque eu acho que eu vou dormir no meio, não sei. Acho que eu sempre durmo, né? Eu durmo. Eu durmo pra caramba, eu sou só que mais durmo. Todo mundo é energético, eu tomo energético e durmo. Mas sai alguma coisa. Mas é legal participar, eu já participei bastante de eventos em geral, assim, não, nunca participei de hackathon, mas é legal participar de eventos, porque você também faz bastante networking. E alguns, inclusive, eu já participei de um que foi a Campus Party, que foi o maior que eu fui, assim, em termos de ficar tanto tempo assistindo palestra, tinha palestra meia-noite, e a gente ficava acampada, e tinha, nossa, tinha conteúdo o tempo todo. E é legal que você tem muita troca com várias pessoas de vários lugares e você conhece pessoas que trabalham na área que você quer trabalhar, troca uma ideia até com uma área que você quer conhecer um pouquinho melhor, porque é um evento dedicado à troca de experiências também, não só conteúdo. Então, é legal participar também de eventos e depois ir vendo como é que funciona o hackathon, porque a maioria desses eventos grandes também, aberto ao público, normalmente tem hackathons rolando, você pode ver as apresentações. Isso é bacana também. Ótimo. O Clayton, ele tem uma pergunta. Se vocês têm alguma dica de quem está migrando do front para o back-end? Eu acho que, na verdade, você já tem a lógica, porque você já usa no front, principalmente agora com frameworks usando JavaScript. Você já, principalmente se você usar um Node.js aí da vida, que você já vai ter o conhecimento de JavaScript, eu acho que a curva de aprendizado... vai ser menor. Eu, particularmente, nunca trabalhei com front, assim, no período que eu fiquei como estagiário, eu cheguei a mexer até um pouquinho com React, fazer algumas coisas com Bootstrap,
Mas eu acho que você trabalhando já de fato com front e usando a parte de lógica de controle, que já normalmente já é pedido quando você está usando algum tipo de framework, pô, eu acho que você vai pegar rápido, assim, e é legal ter esse conhecimento, porque você já vai saber como é que as coisas vão se comunicar, você já vai ter essa noção do contrato, você já vai ter essa noção da chamada que vai ter que fazer pro back-end, como é que vai ser as solicitações, já vai saber a parte do funcionamento do protocolo de comunicação. Então, eu acho que, assim, só vai, no sentido de, eu acho que você já tem a base, provavelmente já deve saber JavaScript, tenta ir no meio para essa linha, tenta ver um pouquinho de Node. Eu, particularmente, sou suspeita para falar de Python, eu gosto muito de Python, mas, assim, dependendo do que você quer ir para a área de back-end, se você quer ir para a área de dados em si, tem muita gente usando Python, usando R, mas aí depende muito da linha que você quer seguir como back-end, né? Porque tem back-end que é mais voltado para desktop, que é mais voltado para web, que é mais voltado para uma parte mais voltada a dados. Então, eu acho que é legal você já ter vindo dessa área, que você já viu um pouquinho do funcionamento, da lógica. É, só complementando. Já tive minha época de front-end, mas eu sempre preferi back-end. Então, meio que eu fui back-end, depois fui front, aí voltei para o back-end. Então, eu fiz um processo um pouco inverso. Como você já está no front-end, se você já for JavaScript, como a Gabi falou, vai te ajudar muito. Então, se você puder escolher a stack, vá para o Node, porque já está ali no JavaScript. Mas se por alguma necessidade até da empresa você já precisar, tipo, cair no Java da vida, não que o Java seja difícil. Mas você precisar cair no Java da vida, você vai ter uma quebra, assim, até pela questão de tipagem do JavaScript para o Java e tals. Mas aí tenta estudar bastante a parte de estrutura de dados antes de cair, assim, no universo back-end. Mas se for Node, sim, novamente, vai ser muito fácil. Eu já mexi com Node na época, eu ficava, nossa, mano, é muito fácil. Eu gostei de JavaScript por causa do Node, porque no front-end eu não gostava, não. Mas, enfim, sempre no Node, que você vai gostar bastante. E estrutura de dados e protocolo REST, você já deve conhecer do lado do front, aí você só precisa conhecer a outra ponta agora do negócio. Nossa, a única coisa de front que eu não gostei era o CSS, porque eu nunca ficava na posição que eu queria. Aí eu desistia, aí eu botava o important. Não, essa minha demo que eu mostrei é tudo bootstrap, não tem nada de CSS na mão, não. Não sei nada de CSS. Odeio CSS. Fabi vai me matar, que ela adora. Um comentário da Mariana aqui, que passei por ele. Ela disse que essa dica de usar o GitHub para fazer alguns projetinhos é super legal, porque além de praticar, você cria um portfólio. É verdade. E, de fato, como tech recruiter, eu posso até falar disso. A gente olha o GitHub das pessoas, assim, quando a gente está precisando, assim, de pensar uma vaga muito específica. A gente faz uma procura, assim, mais minuciosa, assim, olha o GitHub. Então, vale super a pena, sim, gente. Elas podem falar melhor do que eu. Não, você já falou super bem, já. Eu acho que o mais importante é de criar uma conta. Eu acho que vai uma dica também, se você for tiver uma conta universitária, tem como você criar, inclusive, uma conta gratuita, se você quiser criar algum repositório privado no início. Porque eu fico imaginando, assim, quando eu comecei, eu não queria expor meu código, porque eu falava assim, nossa, tá muito ruim, não vou expor. Então, eu não vejo problema se você quiser, por exemplo, começar com código privado, ou seja, só você vai conseguir ver, e depois fazer alguma coisa para abrir externamente, para outras pessoas verem. Inclusive, alguns processos seletivos, você tem que expor o seu código num projetinho remoto no GitHub e mandar o link. Então, é legal você, pelo menos, ter alguma coisa estruturada, porque realmente as pessoas vão olhar aquilo ali. E é legal quando você vai compartilhando conhecimento também por lá. É verdade. Bom, acho que deu um tempo... Desculpa. O GitHub é uma das melhores formas, assim, de você comprovar que você tem aquela experiência, né? Porque a pessoa vai ver, tem a demo lá, ela sabe o que tá fazendo, assim, ela conhece aquela área, mas aquilo também pode deixar o código privado. Eu deixava por muito tempo o código que eu fazia na faculdade mesmo, privado, que eu ficava, mano, vergonha isso aqui. Mas conforme eu fui fazendo o curso e em algum evento que tinha algum workshop, eu comecei a deixar exposto e realmente eu via que isso tinha muito valor, assim, para recrutamento. Acho que deu um bom tempo, né, para eles responderem. E vamos agora para o sorteio. Vai ser... Quem não ganhar vai ser meio, assim, azar mesmo, porque só três pessoas responderam. Nossa! Então, assim, muito que não tem
Não tem para onde. É torcer mesmo aí as três pessoas. Bom, vamos lá. O Cleiton, a Mariana e a Bárbara, né, responderam. Vamos ver. Quem serão os sortudos da vez? O Cleiton e a Mariana. Nós vamos, parabéns. A gente vai enviar para vocês o e-mail explicando de como tudo isso vai acontecer, né? Um vai falar com a Camila, outro com a Gabi. Não vai ser com as duas ao mesmo tempo, mas a gente tem certeza que vai ser enriquecedor. E, meninas, vocês têm alguma coisa a acrescentar? Ah, não, só queria dizer que foi muito bom a gente estar aqui, ouvir um pouquinho de vocês. Eu acho que, para quem aí não trabalha na área e quer trilhar os primeiros passos, é legal tentar dar uma olhada com calma nos materiais de referência e seguindo realmente a dica de e dando um passo de cada vez e não se atropelar e querer aprender tudo, porque isso é super normal, você querer ver tudo ao mesmo tempo, porque a área de tecnologia é uma área muito ampla, você pode ver várias coisas ao mesmo tempo específicas e não se especificar tanto em alguma coisa, mas é importante também ter um conhecimento um pouquinho de como é que as outras áreas funcionam para não se prender só naquilo que você faz, naquilo que você quer ir, até para conseguir melhorar o seu trabalho, que quando você aprende o outro lado também, você acaba dando um pouco mais de importância. Ah, de repente, eu fazendo de outra forma, vai agilizar o trabalho de outra equipe e tudo mais. Então, é legal tentar aprender as coisas técnicas também, mas a parte de interação, de conversar com as pessoas, entender o outro lado, entender o negócio também é tão importante quanto. E as empresas também, eu vejo que dão muito valor para essa parte de comunicação, essa parte mais voltada a soft skills, né, que é o termo que a Sá usa aí. Mas eu acho que é importante você tendo essa troca com as pessoas, você vai também evoluindo nessa questão de compartilhar conhecimento, de evoluindo aí ao longo. E não ter pressa também para aprender tudo, porque a gente, quando trabalha na área, a gente também está aprendendo o tempo todo. E isso é importante, dar um passo de cada vez. Bom, acho que, complementando só o que a Gabi falou, não se prenda novamente à experiência que você tem para compartilhar conhecimento, para trocar essa experiência. Procure um mentor, pode ser alguém do seu trabalho, se você não estiver na área ainda, procure alguém de comunidade, sempre vai ter alguém querendo mentorar alguém. Mesmo que não seja aquela pessoa que fique fixo ali, toda segunda-feira vou conversar com você sobre a carreira, mas, tipo, ter alguém assim para você tirar dúvida, pedir algum feedback é muito bom, você evolui bastante. Eu tive muita gente que me ajudou e me ajuda até hoje, então eu acho que é algo que ajuda muito. Tente produzir algum tipo de material, tipo tutorial, acho que é algo que ajuda muito, você vai passo a passo vendo isso. E grupos de estudo também, você vai ter que ensinar os outros, vai desenvolver soft skill de comunicação, entre outras soft skills também. E não deixe de praticar projetinho no GitHub, dê uma olhadinha nos materiais que a gente deixou. Fique de olho nas vagas, que sempre aparecem, bastante vagas de back-end, muita. De Java, de Python, vejo bastante. E não deixe de buscar conhecimento e participar de comunidade, que acho que é algo que é muito enriquecedor para todo mundo. É uma coisa, assim, que eu acho, assim, incrível. Eu estava comentando esses dias com outro organizador de evento, né, de tecnologia. É o quanto a galera de tecnologia é disposta a compartilhar conhecimento, né? Eu acho isso muito, muito, muito incrível. E reforço até as dicas das meninas de procurar pessoas para aprender, porque a galera sempre está disposta, né, a ensinar e a compartilhar, a trocar. É isso, galera. Muito, muito obrigada, Camila e Gabi, por vocês estarem aqui compartilhando todo esse conhecimento com a gente. Tenho certeza que está colaborando, assim, com a formação de muitas pessoas. E é isso, galera. Muito obrigada por assistirem também até aqui. Semana que vem, a gente tem o nosso próximo meetup do nosso encontro de Start and Tech de Cloud DevOps com o Rodrigo da Tecnogueto e a Natália também do Perifacode. E fiquem aí ligados no meetup, né, na plataforma Meetup, porque a gente compartilha os links por lá, tá bom? E é isso. Boa noite. Boa semana. Valeu, gente. Até a próxima quinta.
Certo.